começando mais um programa DNA. Esse programa, olha, que vai para o Noroeste Paulista inteiro. E hoje eu tenho um entrevistado de Araçatuba. Quero mandar um grande abraço a todos vocês aí de Araçatuba e região, né? A família do Grupo Catuaí, da Colormac, da Solplan. Olha, de Birigui, Ricardo Graça, que você sabe, Ricardo, você tem meu coração aí, né, com você, que eu te adoro, né? Olha, tanta gente boa, essa região maravilhosa, que de vez em quando eu tô aí, tenho o prazer de desfrutar e vou voltar, viu? Lá. Quando dá, dou um pulinho lá, porque tem bastante gente que eu conheço, bastante gente mesmo, que eu adoro, viu? Comigo aqui, Júnior da Esperta Moto. Tudo bem? Tudo jóia, muita alegria. Júnior, você trabalha na Esperta há quanto tempo? É, diretamente, agora em agosto, completou 24 anos. 24 anos, é. Então, um casamento de bastante tempo, né? Graças a Deus. E o que a Esperta Moto faz? Esperta Moto, hoje, é um grupo que tem 19 revendas Honda, né? Tá. Interior do estado. É, nós estamos presentes numa área de atuação com 72 cidades, que se você pegar a Rondon, ela começa em Valparaíso, nós vamos até Lençóis, aí subimos ali Ibitinga, Araraquara, Jaboticabó, até divisa com Ribeirão Preto, Sertãozinho. São 72 cidades onde nós atuamos. É uma é onde vocês têm 100% Honda. Exatamente. E uma administradora de consórcio própria. Ah, é? Então tem a linha de consórcio aí. Que foi a alavanca para todo o negócio. E o consórcio de que tipo? Nós nos especializamos em duas rodas, motos Honda. Ah, então é foco motos Honda, é isso? Isso. Hoje o maior consórcio do Brasil, que nós também representamos, é o consórcio nacional da Honda, que tem 2 milhões de clientes ativos. A gente, humildemente, na nossa região, nós temos 18 mil consorciados ativos, né? Mas isso nos coloca no segmento entre as 10 maiores do Brasil. Olha que legal, parabéns, viu? E a Esperta Moto existe desde quando? O Meradil e o Gustavo, né, são dois primos, eles começaram junto com o pai do Meradil em 88, uma loja de motos usadas, uma revenda, e depois até uma pequena oficina e peças. Em 94, surgiu a oportunidade deles adquirirem a revenda Honda na cidade de Birigui, que pertencia a um grupo no qual eu trabalhava, inclusive, e eles tinham uma parceria adquirindo essa representação com um consórcio desse outro grupo, né? Aí depois, com as mudanças que houveram, quando passou a administrar consórcio, que era fiscalizado pela Receita, passou para o Banco Central, tinha muita limitação de número de cotas, uma hora parava, não podia formar grupo de carro, moto, enfim. O negócio estava conturbado. Aí a gente, como amigo, ele me perguntou: e como é que eu faço para ter um consórcio? E acabou dando certo, ele comprou uma carta patente. E até então, eu trabalhava num grupo, mas sempre a gente estava junto. E ele sempre brincava: oh, eu vou comprar teu passe. E graças a Deus... E deu certo. Deu certo. 24 anos aí, deu mais que certo. Em 99, né? A gente veio trabalhando junto. Comecei, nós éramos em 30 e poucos funcionários, hoje estamos em quase 250. Nossa Senhora, que coisa maravilhosa, né? E como que está esse segmento no Brasil? Não, o segmento em si, ele vai, vamos dizer assim, de vento em popa, né? Porque o que acontece é o seguinte: nessa época, por exemplo, quando eu entrei, a Honda produzia no ano 74 mil motos. Hoje, esse número deve estar girando em torno de 1 milhão e 300. Nossa! Mas o que foi esse boom, vamos dizer assim? Antigamente, o conceito do motoqueiro, né? De quem andava de moto, era motoqueiro, era aquele cara rebelde, né? E final da década de 90, início dos anos 2000, esse conceito foi mudando, né? A moto começou a fazer parte das famílias, para melhorar a locomoção do dia a dia, gerar renda, inclusive. Sim. E nesse momento foi fundamental, porque os bancos enxergaram um segmento interessante para entrar no mercado. E aí a coisa só foi crescendo. Rodando. E hoje a gente tem, acho que, 6 milhões de motos no Brasil rodando, né? Olha... A última vez que eu vi, o per capita parece que girava em torno de 8 a 9 habitantes por moto no Brasil. Mas Araçatuba, Birigui, por exemplo, nós temos 3,3 habitantes por moto. Nós estamos entre, na relação per capita, entre as
10, 20 do Brasil, as cidades, né? Que legal. E também, assim, é muito... No interior favorece muito, né? Ainda mais o nosso, que é um interior quente, um interior mais tranquilo, né? E a distâncias curtas, né? Você faz até mais rápido. Relevo e tudo mais. Inclusive, é interessante, quando o pessoal da Honda vai nos visitar, e eles vêm, por exemplo, senhoras até de uma certa idade, com um capacete no braço na rua, de repente... É, acha que vai na garupa de alguém, ela pega a scooterzinha lá e vai lá e tá andando. Dirigindo, né? E esse movimento de carro elétrico, esse movimento de cada vez mais as pessoas também não quererem ter o seu carro, né, propriamente dito, como isso está se movimentando em relação quando fala moto? Então, ainda, vamos dizer assim, eu vejo que a nossa geração não vai sentir muito, né, essa mudança radical. Mas é claro que a gente, olhando um pouquinho para o futuro, a gente vê que a posse, vamos dizer assim, de um veículo vai ser algo que a pessoa vai estudar duas vezes, né? Nós já estamos vendo aí veículos autônomos no futuro. Eu já tenho filhos de amigos aí que se negam a tirar carta. Verdade mesmo. Não quer. E a moto, no Brasil ainda, por termos a moto flex, né? E o álcool. Álcool não, etanol. Etanol. Ainda é uma coisa que, por exemplo, tem um preço acessível, vai demorar um pouquinho ainda para pegar as motos elétricas, mas também é uma coisa que já está vindo aí e que no futuro, com certeza, a Honda também vai estar nesse mercado aqui no Brasil. É que o grande problema desse mercado ainda hoje é a bateria, né? É. Ela é cara, tem uma vida útil curta, então o produto não é caro. E os pontos também, né? Para você fazer o abastecimento, você não dá autonomia de viagens longas, né? Mas isso até resolve fácil quando você tiver volume, né? Ainda mais moto, né? Dentro de casa, dentro da cidade, sim, né? É, mas é uma coisa ainda que o fato da gente ter o etanol num preço legal inviabiliza ainda um pouco essa questão de maior volume da De dispêndio mesmo, né? Exatamente. Agora eu quero conhecer um pouquinho do Júnior fora do trabalho, né? Júnior, o que você gosta de fazer quando você não está lá no dia a dia? Curtir a família, principalmente, e ainda tento jogar uma bolinha, né? Por que tenta? Ah, a idade vai chegando, o joelho já vai falhando. Eu tenho três patrocinadores agora. Qual? Quais? O óleo Singer para perna mecânica. Uma pomadinha aí, né, para poder passar no corpo. E agora eu gravei a propaganda de TV, logo vai estar no ar. Se você tem esse corpinho, essa idade, quer jogar bola, Dorflex antes e depois do jogo. O pessoal toma aí um engolve. Sempre cheguei em casa. Pelo amor de Deus. Sempre, que posição você joga? Sempre com dor. Não, hoje é minicampo, né? Eu gosto de jogar no meio de campo ali, brincar um pouquinho. Isso você faz semanalmente? Ah, eu tenho uma turma que eu sou um dos fundadores, desde 87. Hoje eu já tenho filho, sobrinho, que ficava na beira do campo, que joga, é bem bacana. Que legal. Você tem filhos? É mais a resenha, né, que é gostoso hoje. A resenha hoje, né? É maravilhosa. É muita correria, você tem que ter uma válvula de escape, né? É isso aí. Tem filhos? Graças a Deus. Eu tenho a Bruna, de 36, que hoje é perita criminal. Tenho o Rodolfo, teu xará do diretor aqui, né? Que está com 31, fez ciência da computação, trabalha na área na UFSCar. E agora estou com um temporão de 6 anos, o Pedro. Olha só, o Pedro. Ei, o Pedro deve mandar nessa casa, hein? Ah, é um carrapicho, hein? É? Gostoso. A gente reaprende com muita coisa, graças sua esposa, a Deus. É o maior orgulho. Na verdade, o meu segundo, né? É o segundo casamento. Mas é o maior orgulho da gente é os filhos estarem bem, né? Acho que é para isso que a gente vive. A gente, na verdade, quer que os filhos sejam felizes, é o que a gente mais precisa. Exatamente. Ter, né? Como chama sua esposa atual? Clícia. Lícia. Clícia. Isso. Clícia, um grande abraço aí e que cuide bem do temporão aí. Deixa grudado o carrapicho do pai mesmo. Tem que fazer. Isso dá energia pra gente. E o mais importante é os três se darem bem, tá sempre junto. Isso é o meu maior orgulho. Isso aí. Hoje a gente fala, é tão importante essa relação de família. Sim. E o exemplo de você como pai para todos esses filhos aí, né? Isso é o mais importante mesmo. Quem é seu ídolo? Deus, acima de tudo, né? Meu pai, que eu tenho muito orgulho dele. Teu pai é vivo? Vivo, graças a Deus, está com 83 anos. Você falou já tudo que você queria para o seu pai? Principalmente eu te amo. Eu me orgulho até hoje. Gosto de cumprimentá-lo com um beijo no rosto. Ele é da região? Sim, mora em Araçatuba, tem mais dois irmãos lá. Como ele chama? Antônio Carlos Rondon, né? Eu sou o Júnior. Antônio Carlos Rondon. Então,
Eu vou te pedir. Apesar que todo mundo só chama ele de Rodinha. Rodinha, o famoso Rodinha. Por que Rodinha? Porque anda pra lá e pra cá? Não, né? Ele herdou do irmão mais velho no futebol esse apelido e pegou. E pegou. Ainda ele brinca com a gente, ele fala, o dia que eu morrer, não anuncia que morreu o Antônio Carlos, não. Fala que é o Rodinha, senão meus apelidos não vão. E é isso, muita saúde, Rodinha. Então eu quero te pedir um favor, pra você olhar pra essa câmera aqui, aproveitar em vida, ó. Fazer um agradecimento ao seu Rodinha. Sim, porque a gente tem que ter orgulho. Eu, infelizmente, perdi minha mãe muito cedo, ela ia fazer 51 anos, e que eu adorava também a minha baixinha. E ao meu pai, eu devo tudo, o exemplo. E o que eu digo é que se eu conseguir ser para os meus filhos, que meu pai foi para mim como exemplo, pode ter certeza que eu vou ter muito sucesso nessa passagem, nessa vida. É isso aí, que orgulho, hein, seu Rodinha? Porque a gente precisa em vida, né, poder declarar Sim. amor aos nossos pais, Exatamente. Né, e ter a paciência e entender, né, o quão importante eles são e foram para a nossa, vida e fazem parte para isso. Né? Te agradeço a oportunidade de te conhecer, que você possa prosperar bastante, né, e levar o nome da Esperta Moto aí cada vez mais forte no mercado e que, pessoal, ó, vamos lá, comprando moto, fazendo consórcio com a Esperta Moto aqui, acesse, entre em contato e pode ter certeza que não só o atendimento maravilhoso, mas todo o apoio necessário que vocês precisarem referente ao produto, está lá com a Esperta Moto, ok? Obrigado, viu? Eu que agradeço a oportunidade, em nome inclusive dos meus patrões lá, o Meradil e o Gustavo, que são amigos e irmãos. E em nome de toda a família da Esperta, estamos lá sempre de portas abertas para todos. Inclusive, nos cursos de pilotagem, entre em contato com a gente. É uma coisa muito importante para o nosso futuro. Curso de pilotagem. Entra lá em contato. Aproveita. Muito obrigado. Imagina. Obrigado você. Continue assistindo os outros programas da TV Band Paulista no canal do YouTube da TV Band Paulista. E me siga nas redes sociais. @mscaldelaine no Instagram, Marcos Scaldelaine no LinkedIn e Facebook. E meu canal no YouTube, 99 não é 100. Falei para vocês do livro, dos livros, né? Esse é o meu último, ó, Líder Pronto para Tudo, né? Onde eu falo das atitudes que você precisa ter para vencer qualquer barreira na sua vida, pessoal ou na empresa, né? No profissional. E aqui eu dou exemplos de grandes empresários da nossa região. Inclusive, Ricardo Garcia está aqui no meu livro. Em uma das atitudes, eu coloco ele como um grande exemplo, tá? Muito obrigado e até o próximo programa.